Bem-vindos ao meu canal, meu nome é Janaína Barreto e eu trouxe para vocês hoje o fígado, bife de fígado, e vai ser muito legal vocês aprenderem essa forma que eu vou fazer. Tá sendo muito falado fígado, né, por causa da comida da Xepa do Big Brother 2022, então é uma forma aí que vocês vão ter para variar, né, para quem tem problema com fígado. A partir desse vídeo, tenho certeza que vocês não vão se arrepender, tenho certeza que vocês vão começar a consumir mais fígado, porque é uma forma deliciosa, simples, com poucos ingredientes, como eu tô acostumada a mostrar. Preste atenção em alguns detalhes, algumas técnicas que eu vou passando, nada de segredo, apenas algumas técnicas de cozinheiro. Então é isso, vamos lá para os ingredientes e prepare. Fígado, né, que a gente vai precisar. Esse meu fígado não tá tratado, ó. Ele veio com gordura, com as membranas. Isso tudo a gente vai limpar. Aqui eu tenho 700 gramas de fígado. Vou usar um dente de alho. Ali tem meio limão Tahiti, que eu vou usar também o suco. E um pouco da casca. Tenho 250 ml de leite integral. Vou usar uma colher de chá rasa de pimenta do reino, mas isso é a gosto. Pimenta do reino e sal sempre. Tá em grãos porque eu vou passar no pilão, junto com o dente do alho. Vou usar também pimenta calabresa, curry e azeite, certo? É isso que a gente vai fazer. Ele tá com muito sangue aqui, ó. Então eu vou escorrer ele primeiro. Vamos preparar a marinada. O leite. Eu vou colocar aqui. Dentro de alho. Deixa eu cortar no meio que é pra facilitar. Uma colher de chá de sal. Uma colher de chá rasa de pimenta do reino em grãos. Pode ser moída na hora, só porque eu vou usar o pilão, então eu posso usar ela. Uma pontinha da colher de chá de pimenta calabresa. Porque eu quero esse sabor e o aroma da pimenta dedo de moça. Uma colher rasa de curry. Que também vai dar um sabor bem especial. Vou colocar um pouquinho de azeite aqui também. Uma colher de sopa, mais ou menos. E vou apertar isso aqui. Pronto, é isso que eu vou fazer com a marinada. Aqui, deixa eu ver se dá pra vocês verem. Tá uma pastinha. Amassei tudo. E agora eu vou colocar ele dentro do leite. Pra não perder o temperinho que ainda ficou aqui dentro, um pouquinho de leite. Aqui tá pronta a nossa marinada. Pronto. Ela vai ficar aqui aguardando o fígado. O fígado. Você pode comprar ele já em bife. Ou pode comprar ele assim, né? Se encontrar em bife e tiver bem limpinho, ótimo. Aqui a gente vai tirar tudo isso. Se vocês quiserem aprender a limpar fígado, já tem outro vídeo aqui no canal do bife, do fígado acebolado. Você pode só tirar, fazer isso, né? Tirar um pouco mais grosso, como eu tô fazendo aqui. Se você não tem prática de limpar, essa parte aqui, se vocês têm bicho, pode dar para os bichos de vocês. Ferve ele sem sal. E é uma ótima proteína para os bichos. Gato, cachorro. Pronto. Você pode tirar um pouquinho mais grosso e ir reservando para o seu bicho. Deixa eu tirar essa gordura para mostrar como é que tira a membrana. Aqui você vem, ó. Não tem outra forma. Bota o dedo aqui dentro. E ela vai saindo. O seu dedo entra tranquilo, tranquilo. Você vai limpar todo o seu fígado dessa forma. Se você não quiser um fígado duro. Outra coisa. Muita gente usa
muito bom colocar alguma coisa ácida para marinar o fígado, para combater o cheiro, para quem tem problema com esse cheiro de ferro forte que o fígado tem, colocar alguma coisa ácida. Mas eu particularmente não indico ninguém colocar tipo limão para marinar. A gente tá vendo muito fígado no Big Brother, né? Então, limão na marinada, o que é que ele vai fazer? Ele vai contrair o fígado. Então, na minha opinião, vai deixar ele mais duro. A acidez do leite é suficiente. Não que você não possa botar. Muita gente usa. Eu não acho indicado. Quer colocar mais sabor do limão? Coloca a raspa na marinada do leite. O leite não vai talhar. E você vai conseguir marinar ele. Dá esse sabor ácido, que é legal realmente para o fígado. Tá vendo? É transparente. Você vai fazer isso com o fígado todo. E é isso que eu vou fazer por aqui antes de cortar. Eu já tirei toda a parte do fígado que eu não vou precisar para eu comer. Mas tá aqui. Tem umas partes que vocês podem encontrar mais grossa, tá vendo? Por dentro. Se você tem intenção de fazer bife, não vai conseguir. Que foi o que aconteceu no vídeo que eu tenho do fígado acebolado. Aí você pode tirar sim. Né? Se for, não for do seu interesse ter um bife, você vai tirando e corta de outra maneira, como tem lá no vídeo. Essa parte aqui que ficou mais inteira, eu vou cortar em bife. Para o bife não ficar muito grande, que no meu caso não é do meu interesse, mas você pode passar a mão direto. Vou colocar aqui a mão e vou fazer 4 bifes com esse aqui. Vem aqui, ó. Deixa eu ver uma posição melhor para vocês. Bife tá aqui, vou centralizar a faca, procurando pegar o meio, e eu venho aqui, ó, de uma vez só, sem fazer muito movimento de leve trás. Abri, não faz um bife muito grosso, puxei, uma faca bem amolada, e ó, a espessura mais ou menos que vai ficar o bife. Tá vendo? Então eu vou fazer. Aqui ainda dá pra fazer outro. Aqui vai ficar um pouco menor, mas não tem problema. Eu vou virar ele. E é isso aqui. Aperto. Puxo de uma vez só. Puxo. E saiu. Mais 2 bifinhos, tá vendo? Vou fazer com a outra parte também. E já posso ir colocando aqui, ó, na marinada. Fazer isso com ele todo. E já vou colocar aqui na marinada. Todo esse bife que eu vou cortar, todo esse fígado que eu vou cortar, vai ficar na marinada dentro da geladeira. Você pode cobrir com filme plástico ou com uma tampa. Ele vai ficar na geladeira marinando por no mínimo 2 horas. De 2 a 5 horas. Pode deixar lá, quanto mais tempo, mais sabor. A acidez do leite vai amaciar e também ajudar contra esse cheiro forte do ferro, né? Que o fígado é muito rico em ferro. Então é só esse o problema do fígado, que muita gente fala, ah, o cheiro é forte, eu não gosto. Às vezes é a textura, tudo bem. Mas o cheiro do ferro, isso aqui vai ajudar a amaciar e a amenizar esse sabor forte de ferro que o fígado tem. Então eu vou cortar todo esse fígado que tá aqui. E vou colocar na marinada, por no mínimo 2 horas na geladeira. Agora, pra gente fritar, já marinou, tá aqui em fogo baixo. E a gente tem que deixar ele esquentando bem, pra quando ela entrar, ela passar pouco tempo aí. Porque depois a gente vai deixar ela só suar, porque senão vai ficar duro o fígado. Apesar de que esse processo aqui já ajuda muito, esse processo de marinar no leite já amacia. Vou colocar um pouco de azeite. Uma colher de sopa. Aqui deixa eu mostrar a vocês. Aqui tem o limão, aquele que eu mostrei a vocês. E eu vou usar uma parte do limão, que eu corto desse jeito para facilitar na hora de espremer. E aqui tem a raspa, que eu vou colocar um pouco em cima. Como eu falei a vocês, fígado, ele combina muito com tudo que é ácido, misturando com esse sabor meio adocicado que ele tem. Aí um pouco da pimenta que eu coloquei. Então é isso, tá aqui marinando. Deixa eu mostrar a vocês, ó. Tá esquentando a panela, tá em fogo alto agora. Duas coisas que eu vou usar, que é opcional. Aqui eu tenho salsinha e cebolinha. A minha tá congelada, se tiver fresco, óbvio, melhor. E eu vou usar pra finalizar.
Já posso baixar o fogo e vamos colocar uns bifes aqui. Vamos colocar. Ó o barulhinho. Colocar três. Tá em fogo baixo e eu vou deixar suar, subir a temperatura e a gente consegue ver aqui. Aí eu mostro a vocês. Ó o que eu falei a vocês. O sangue nesse daqui, ó, tá subindo. Esse, um pouco mais grosso, o sangue tá subindo agora aqui. Tá em fogo bem baixinho. Eu quero que esse fígado cozinhe por dentro. Esse daqui, na minha opinião, já dá pra virar. Esse também. É importante que a gente observe a comida que a gente tá preparando. Esse um pouco mais grosso, eu posso deixar um pouquinho mais. Suou aqui, aquela parte, desceu ali, já vou virar esse também. É muito rápido, muito importante. A gente quer cozinhar a carne, não tem esse negócio de ficar movimentando carne, não. Porque senão ela não vai ficar legal. E esse caldo estava em temperatura ambiente, a marinada, mesmo assim formou. Isso vai ser muito importante para o molho. Como eu falei a vocês, esse aqui está mais grosso, ainda dá para ver que tem bastante sangue aqui. Esse, dá para ver que não sobe mais sangue nele. Como eu sei que estava mais fino, então eu já posso tirar. Eu posso colocar aqui, reservar. Vou deixar esse aí um pouco. Se eu quiser, eu posso virar. Uma única virada. E deixar esse lado só para esse sangue escorrer. E na panela eu posso colocar mais dois bifinhos. Eu não corto o bife de fígado muito grosso, porque a pessoa come a quantidade que quer. Agora vamos preparar aqui o molhinho. Eu posso aqui, para limpar o molho, caso vocês tenham interesse, que não precisa, desse jeito aqui fica uma delícia. Mas para deixar o molho bem limpinho, eu posso pegar com uma colher, tirar só essa parte aqui, tá uma delícia. Só tirar uma pequena parte, né, para não ficar com aquela aparência de muito talhada. Mas como eu vou fazer um molho ácido, então a gente pode tirar um pouquinho. Isso aqui vocês passam no pão, ou não tiram. Se for fazer para casa, nem precisa tirar. Vou espremer. Para essa quantidade que eu estou fazendo, menos que a metade do limão. Cadê? Menos que a metade de um limão. E vou colocar aqui. Pode fazer com limão Tahiti. Quem não gosta, menos ácido. Pode usar o siciliano. Mexe um pouquinho. Vou colocar um fio de água, um pouco de azeite, uma colher de sopa, mas isso é a gosto, mais ou menos o que eu estou colocando. Não precisa de colocar sal, a não ser que você queira, mas eu posso experimentar. Perfeito, não precisa de colocar sal. Começou a ferver, eu vou colocar cebolinha a gosto e salsinha. Desligo o fogo e vou colocar uma pitada de dois dedos da raspa do limão. Aqui, já com tudo desligado. Posso mexer. E tá pronto o nosso molho. Agora vamos cortar, né? Eu cortei um, que na verdade eu esqueci. Eu tava gravando pra a capinha. Então vamos pegar aqui um pra cortar com vocês. Mostrar. Olha a faca como passa. Extremamente macio. Olha a cor que ficou por dentro. Levemente rosado. Coloca um molhinho. Façam esse molho com limão. Vocês não vão se arrepender. Experimentem de outra forma o fígado. Que é para vocês começarem a consumir. Quem não tem o hábito de consumir, né?
Gente, muito bom. Eu adoro fígado. Esse é o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Olha a decoraçãozinha que eu fiz aqui. Uma folhinha de salsinha com um pouco de cebolinha. Não esqueça de se inscrever no canal. Ativar todas as notificações para poder me ajudar, né? Principalmente meu canal, que é bem novinho. Ok? Beijo para vocês, meus inscritos. Obrigado. Até o próximo vídeo.